Ciclistas da cidade de Piumhi estão pela 11ª vez rumo à Aparecida. E sempre o almoço é aqui em Boa Esperança. E agora, pouco mais de 11 da manhã, os primeiros ciclistas da Romaria de Piumhi à Aparecida começam a chegar aqui no trevo que dá acesso à cidade de Boa Esperança. Mais uma vez, né? A segunda vez que eu recebo esses colegas, amigos, irmãos ciclistas lá de Piumhi, terra da minha saudosa mãe, que nasceu lá em Piumhi, todo mundo aqui em Boa Esperança sabe disso. E o Marzinho aqui mais uma vez para conversar comigo sobre essa bike Romaria que saiu às 4 da manhã hoje de Piumhi. Marzinho, 11ª vez, meu irmão? 11ª vez que a gente está passando aqui em Boa Esperança, nessa cidade linda, maravilhosa, cidade que eu acho tem muitos clientes, lugar muito, muito bacana e muito bonito. Então nós saímos, só te corrigindo, nós saímos às 13h30 da manhã, né? Nós estamos num grupo de 12 ciclistas, vamos hoje dormir em Varginha, né? Depois em Maria da Fé. Maria da Fé nós vamos passar pela trilha do Frei Galvão. Vamos dormir lá na pousada da Dona Sueli, em Pilões. E aí acabamos de chegar no sábado pela manhã em Aparecida do Norte. Cada um aqui carrega uma história, né? A maioria dos romeiros aqui já fez esse percurso, essa romaria, né? Diversas vezes. E cada um tem o seu propósito, cada um tem sua forma de agradecer, né? Diversas graças alcançadas. Bem, agora nós estamos aqui ao lado do Fábio, empresário ciclista, que está indo aí com a Romaria, com nosso amigo Marzinho, a 11ª Bike Romaria de Piumhi. Fábio, conta pra gente o motivo, né, dessa saída sua Aparecida, quantas vezes, conta pra gente um pouquinho da sua história com a Bike Romaria. Na realidade, a minha história com a Romaria começou com a Romaria a pé. Eu já fui 11 vezes. Foi que eu tive um câncer no pulmão, um linfoma. Isso tem 17 anos. Na época eu fiz uma promessa de ir na Romaria a pé. E fui um ano, gostei muito, né? Eu falei, se Deus me der essa graça, eu vou lá, né, pagar essa promessa lá, né? E fui, gostei muito. Depois disso fui mais 11 anos. E esse ano é o primeiro ano que eu estou indo de bicicleta, né? A convite do meu grande amigo Marzinho. E o grande motivo que eu tive de novo ano passado um linfoma de novo no estômago. E Deus me deu uma segunda, terceira chance, né? Estou aqui curado, né? Estou indo lá agradecer essa graça dessa cura, desse linfoma que eu tive no estômago. Agora, para você que enfrentou, né, essa doença terrível, chegar lá essas 11 vezes a pé e essa agora de bicicleta, como vai ser? Ah, é muita emoção, viu? Muita emoção. Emoção muito grande. A hora que chega ali na Mantiqueira, então, né, não tem jeito. É choro mesmo, na certa, né? Porque é um privilégio muito grande, né? Tá aqui, tá com saúde, né? Poder fazer isso, né? E é muito gratificante, sabe? É agradecer mesmo a Deus, sabe? Eu brinco que eu não tenho direito de pedir mais nem uma agulha a Deus. Todo tanto que agradecer é pouco, sabe? Então é muita emoção mesmo. Boa viagem, Fábio. Grande abraço. Obrigado. Deus gosta de você, porque te deu a cura duas vezes. Ora, e como? Boa viagem, vai com Deus. Obrigado, muito obrigado. Fica com Deus. Obrigado mesmo. Um abraço, gente. Parece como que é ser apoio. Eu acho pra mim que deve... eu nunca fui apoio, mas eu acho que deve ser a parte mais difícil da Bike Romaria. Que nada, é muito gostoso apoiar o pessoal, tá com eles, né, Rafa? A gente vai divertindo, vai batendo papo, vai jogando, faz tarefa de escola... Para poder dar apoio para eles, né, Rafa? Ajuda a preparar os lanches, mas ele critica. Que é criticar? Que é criticar para você? Tipo assim, criticar. Tem hora que eu critico o tio Marzinho de gordo, né? Eu tô falando a verdade, ele é. Tem hora que eu critico o André também. Então você vai divertindo, né? Ele fala que o freio da bike tá agarrando, né, Rafa? Pergunta assim, cadê? Quando ele nunca chega, eu falo, o freio da bike tá agarrando. então você vai de zoeiro também, né, Rafael? Vai pro poder animar. Vanessa, e quando começa a demorar um pouquinho, aí vem a preocupação.
A gente tem um rádio de comunicação, né? Então, assim, é bem tranquilo essa questão de preocupação, porque a gente vai falando com o pessoal, a gente vai sempre perto. Então, é tranquilo, não dá pra gente preocupar, não. A gente vem... E a hora que chega lá? Do dever, que tá cumprido. Ah, é muito bom. A sensação de estar na Basílica é uma coisa muito gostosa, né? A sensação de estar lá, de poder fazer uma oração, de agradecer por mais um ano de vida, pelas bênçãos, né, que a gente recebeu durante todo o último ano. É muito bom estar lá. Eu gostaria de agradecer muitas pessoas, né? Tá aí a minha companheira Vanessa, que sempre vem no apoio com a gente, né? Dando apoio. O Tarley, alguns empresários da Deep Wee, não vou citar nomes porque às vezes eu posso esquecer alguém, né? Você sempre dá esse apoio pra gente, né? Inclusive eu trouxe aqui uma camisa da nossa 11ª Romaria pra você, um presente, né? Pra você da nossa Romaria. Eu gostei muito da camisa. 11ª Romaria nossa, né? Atrás é o escrito Mãe Aparecida Rogai por Nós, forma a silhueta de Aparecida. Exatamente. Então é um presente nosso para você. Muito obrigado. E um forte abraço aí para todo o pessoal de Boa Esperança. Muito obrigado mais uma vez. Muito bem, está programado chegar lá que dia? Está programado a gente chegar em Aparecida no sábado de manhã, a assistir a missa das 10, salvo me engano, 10 ou 10 e meia da manhã. E a gente vai acompanhando conforme a gente acompanhou no ano passado. Boa sorte para vocês, boa viagem, que Deus, Jesus Cristo e a nossa Mãe do Céu possam acompanhar vocês aí por essa peregrinação. Amém. E mais uma vez, muito obrigado por abrir esse espaço pra gente, viu? Obrigado mesmo.